Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou falar top 5 predadores mais letais dos oceanos. Eu vou falar também em termos de proporcionais, se ambos se tivessem o mesmo tamanho, entendeu? Qual seria o predador mais letal dos oceanos, o top 5. 5. Moreias. As moreias são predadores letais, são ótimas na emboscada. Conseguem se esconder muito bem entre as rochas e realizar um ataque explosivo com muita velocidade. Além do que, as moreias elas têm duas mandíbulas. Uma mandíbula externa, cheia de dentes afiados, e uma mandíbula interna. Então ela consegue prender muito bem as presas, com essa boca, né, com essas duas mandíbulas. Além de ter uma dentição afiada e músculos muito fortes nas mandíbulas, né, e com isso causa um grande estrago também e consegue segurar bem a presa. E elas são muito boas na emboscada e de ataques rápidos e explosivos. 4. Tubarões. Existem diversas espécies de tubarões, mas os tubarões são predadores muito mortais. Eles têm uma mandíbula com músculos muito poderosos, uma musculatura muito poderosa em suas mandíbulas, e sua boca é cheia de dentes afiados, uma quantidade enorme de dentes afiados e serrilhados, alguns deles sendo capazes de quebrar cascos, né? Além do que, além dessas armas mortais, né, que ele tem super sentidos em seu habitat, consegue ter a audição muito boa, a visão muito boa, além da audição, a visão muito boa, tem o olfato muito bom, né, tem o tato também, o tato e o paladar são bons, além do que ele também tem tipo um sexto sentido, que é detectado pelas suas ampolas de Lorenzini, que ficam no seu focinho, que ele consegue detectar vibrações no seu ambiente, né, pelas suas ampolas de Lorenzini. Então ele consegue sentir barulhos, vibrações a uma grande distância. E os seus outros 5 sentidos também são muito apurados. E também os tubarões são muito velozes. Tem uma grande velocidade e é difícil de escapar deles, que eles podem atingir grandes velocidades no ambiente aquático. 3. Orcas. As orcas são consideradas atualmente o rei dos mares, porque são o predador de topo dos mares. Porém, ela possui, além de uma mandíbula repleta de dentes afiados, uma musculatura muito forte, sua mandíbula é um animal forte. Também possui sentidos muito apurados e tem a sua capacidade também de ecolocalização, como a dos outros golfinhos. Além de tudo isso, né, ela tem as qualidades do exemplar anterior, que são os tubarões, mas elas ainda têm muita inteligência, muito mais do que os tubarões. As orcas, além de terem super sentidos, musculatura poderosa, serem rápidas, apresentam uma imensa inteligência.
Isso faz delas predadores muito eficientes e muito letais. Porém, ela está apenas em terceira posição na nossa lista, porque para realizar os grandes feitos e muitos dos seus feitos de caça, da sua estratégia de caça, constitui de trabalho em equipe. Elas trabalham organizadas. Então, elas não trabalham, elas não têm assim os grandes feitos que ela tem se agindo individualmente. Mas elas. E é por isso que elas estão em terceira posição. Agora, vamos para o próximo. 2. Cefalópodes. Os cefalópodes são como polvos, lulas e náutilos. Eles são animais muito inteligentes. Os cefalópodes são dos invertebrados, são os mais inteligentes. Têm capacidade de se defender e esguichar uma substância que parece uma tinta preta. Têm capacidade de se camuflar. Tem inúmeros membros, cerca de 8 tentáculos, que podem se fixar na presa. É, além da sua capacidade de camuflagem, elas também são velozes, os cefalópodes podem ter picos de terem altas velocidades, alguns em longa distância, outros em curta distância. Além do que possuem um bico muito forte, que são capazes de causar um grande estrago. Além do que, algumas espécies, como por exemplo a lula colossal, ao invés de possuir ventosas, possuem ganchos em suas ventosas, né? E isso faz com que se torne mais letal ainda, além do bico e dos ganchos nas ventosas, né? Tem os sentidos bons também, como visão, olfato. Então é um predador muito completo. Se um cefalópode pesasse toneladas, seria um predador muito perigoso, né? Pela sua quantidade de membros, capacidade de se camuflar, velocidade, inteligência, além das suas armas de defesa, né? E para matar presas. 1. Lagosta boxeadora. A lagosta boxeadora, ela é muito pequena. Pode chegar de 15 a 30 centímetros e 20 gramas de peso. Apesar disso, ela tem relativamente o golpe, né? O golpe tipo mais forte relativamente do reino animal. A sua pancada é tão forte e é tão veloz que equivale a um tiro de rifle de calibre 22. Então, e ela é capaz de quebrar vidros de aquário com suas pancadas, quebrar vidros de copo, também quebrar conchas de ostras e de crustáceos, de outros crustáceos, né? E além do que, a velocidade de sua pancada é tão grande que a água ao redor sai um vento, sai uma água muito quente, fervente, assim, de tão rápida que é a sua pancada, né? Com a velocidade de sua pancada. Então, se a lagosta boxeadora tivesse o tamanho dos maiores predadores, seria o predador mais letal dos oceanos, por conta da sua incrível pancada, da sua incrível potência na pancada. É isso. Obrigado.